começou. Passa contigo. Estava só a lembrar-me da cara dele. Ele estava tão contente de se ir embora. Até já tinha escrito para a família e tudo a dizer que tinha lugar marcado no avião. As guerras estão cheias de histórias destas. Fora as que se esqueceram. E as que já nem sabe. Sim. Sara, eu vou-te buscar e tu vens comigo. Sim, vens comigo que eu sou teu pai. Foi essa puta, não foi? Essa puta da tua mãe, essa vadia. Chama lá que eu quero falar com ela. Sara, responde. Ouve. Sara. Lúcia, Sara. Porra de um cabrão, porra de um cabrão. Eu sabia, sabia que isto não era boa ideia. É só para me pôr assim. É só para me pôr assim. Eu desta vez dou cabo delas. Dá-lhe, dá-lhe. Acelera, capinha. Maldita hora! Mas é tua mulher! És! És mulher! Pá. Tem calma, porra, porra! Tem calma, a gaiata não gladiava isto sozinha, não! Foi aquela puta! Aquela puta que sempre gostou de dar-me à confusão! Oh, pá, anda com esta merda para a frente, pá! Acelera, caralho! Pá! Porra, mas o que é que estás a... Para! Do caralho, pá! Olha, pá! Corre! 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 Olha que os gajos fogem, cabrão! Olha que eles fazem! Olha a mina! Olha aquela arma entre as tuas mãos! Pá, foi! Pensei que nós viemos aqui com vida! Eu avisei de carro! Eu avisei! Meu filho, epa, calma! Era? Preto de um cabrão! Vou acabar com a tua raça! Calma! Isto é pelos que mataste! Vou acabar com a tua raça! Vou acabar com a tua mãe preta, aquela grande. Perdeste! Hã? Não os ouves! Não os ouves! Estão vivos! Vivos! Aqui! A puta ainda não acabou! Ainda não acabou. Acaba com ela. Acaba. Acaba comigo. E acabas com ela. Acaba comigo. Acaba comigo.